Se si trapiò di nuovo? Questo? No, questo è il futuro. 84. 84 euro. Un po', bisogna. Sì, un po', un po'. Oh, dove vai? Guarda, non è per nulla. Allora, io faccio il video. Faccio il video. Pensa aí, ó. Errou quase a bola? Por que você não vê direito? Furou a bola e o menino pegou a bola, chegou com Deixa o jogo aqui, vem cá. Aí é ruim, esse aqui, ó. E por na luta! Olha o olho! Jude, Jude! Bota pra jogar o palma, porra! Bota mais aqui! Chuta, De Rossi! Thank you.
Voglio Lexi, voglio! Si è fatto male, mi sa. Sera, sera. Non è cascato bene. Grazie alla Lexi, ma che fai? Di qua l'11. Oh! O jogador João Pedro, João, a partida foi, eu acho que mais difícil do que vocês esperavam, até porque o Botafogo saiu atrás, 2-0, precisou recuperar para conseguir a classificação, né? Isso, foi um jogo bastante difícil, saímos atrás, mas tivemos garra e determinação e conseguimos chegar ao empate. Como é que foi ali o lance do gol, você se lembra? O Ferreira mandando você ir para frente e você acabou fazendo um gol de cabeça numa equipe que é alta, né? O time deles é um time forte fisicamente, também alto, né? Isso. O Ferreira pediu para eu subir, acho que foi o Mikael que bateu o escanteio e Deus me abençoou com o gol. E para amanhã já? Quartas de final, vocês vão jogar com uma equipe que jogou 3 partidas, vocês não conhecem, né? Que não viram jogar, que é a seleção B da Itália. O que você espera dessa partida para amanhã, mesmo não conhecendo o adversário? Você acha que o Botafogo tem condições de seguir no torneio? O Botafogo tem condições totais de seguir no torneio e agora é concentração total e chegar amanhã e fazer um bom jogo. Depois de 3 jogos seguidos em 3 dias, vocês estão cansados? 30 por 30 cada partida? Ou tem fôlego ainda para amanhã, João? Tem que ter. Botafogo está com muito fôlego e pode ter certeza que a gente vai muito longe nesse campeonato. Bom, o técnico Alexandre Ferreira, depois do empate do Botafogo contra o Zilina, aqui na cidade de Latina, empate que garantiu o Botafogo nas quartas de final, já joga amanhã contra a Itália B, a equipe formada com jogadores da Série B do campeonato italiano, que jogou 3 jogos e venceu os 3 jogos. Ferreira, foi uma partida difícil, vocês saíram atrás 2-0, conta um pouco pra gente desse jogo aí, mas o Botafogo conseguiu o empate e está nas quartas de final. Realmente, como você bem colocou, uma partida difícil. A equipe do Zilina é uma equipe com uma alta capacidade técnica. Em 2 falhas que tivemos, a gente acabamos sofrendo gol. A equipe acabou assimilando bem, colocou a bola no chão, trabalhamos melhor. Na segunda etapa, a gente conseguiu reverter esse processo. E amanhã você joga contra essa equipe que eu falei, né? A seleção da Série B do campeonato italiano, né? B Itália, eles chamam aqui. Você não tem nenhum tipo de informação, né? Você acha que eles conhecem alguma coisa do Botafogo? Até porque o Botafogo já fez 5 partidas aqui na Itália, né? Nos últimos dias. Que tipo de partida você espera para amanhã num campo sintético lá na cidade de Sermoneta? É normal que se procure informação, né? Acredito que eles possam ter informação nossa. Seleção italiana, né? Mesmo de Série B, com certeza uma seleção forte, já demonstrou isso pelos resultados que eles vêm apresentando, né? Mais um jogo, mais uma batalha, e volto a dizer, isso é importante para o atleta dentro do seu desenvolvimento, dentro do seu crescimento, e vamos em busca de uma vitória para classificarmos. Amanhã a equipe vai para a sua 6ª rodada em uma semana, chegou na Itália na última sexta-feira, né? Na última quinta-feira, na sexta jogou contra a Roma, e amanhã sexta-feira, 7 dias, 6 jogos. A equipe está cansada ou você acha que tem que ter fôlego para amanhã? Meninada tem que correr mesmo. É natural que estejam cansados, porém a gente sabia já dessa programação e os meninos estão preparados. Nesse momento tem que ter coração, tem que ter vontade. A gente tem certeza que a gente vai superar tudo. Os meninos estão animados, né? E com certeza a gente vai fazer mais uma boa partida. A gente não comentou, mas o Botafogo hoje não se apresentou tão bem quanto nas outras partidas. Por exemplo, mesmo tendo perdido para a Fiorentina, o Botafogo fez uma apresentação melhor do que hoje. Você também viu desta maneira? Sim, tanto é que saímos perdendo de 2-0, né? Fomos envolvidos no começo da primeira etapa, mas eu, como falei, fico satisfeito pelo poder de reação que tivemos e conseguindo um empate com a classificação.